lembra essa noite? Aqui, viu? Tá filmando, meu filho, filmando. Afirmou tudo quanto a passagem que ele queria que veio a passagem da minha vida, do trabalho da vida. Filmou tudo, meu filho, tá filmando. Ele, é o prazer de afirmar, né? Prazer de afirmar. Então, meu filho, então, aí é certeza que vai passar um filmando da televisão. Vai passar no YouTube. Na internet. Na internet? É. Vai passar na internet. Vai passar. É. Agora sim, ficou chique. De pé? Ou não, de pé? Sentado. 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 Depois nós pegamos a violinha pra ir ver também, né? Agora, o Ronaldo me falou que o senhor tá descalço, eu não tinha reparado. É. O senhor não usa sapato? Não, eu uso, meu filho, tem sapato pra sobrar. Mas eu gosto do chão frio, né? É ver o chinelo. Trabalho com chinelo, daqui a pouquinho tiro o chinelo, trabalho descalço mesmo. Meu nome é Francisco Félix da Silva. Nascido onde? Nascido, a data, meu filho. Quer ver a data? Tem um documento. Mais ou menos. É. Quantos anos o senhor tem? Eu tô com 88, vai para 89. 89 já. Vai para 89. Não está ainda completo. Dia 10 de maio vou completar. 89, né? Que lugar que o senhor nasceu? Eu nasci aqui em Santa Bárbara mesmo, né? Aqui no Jume nosso mesmo. Fui nascido e criado aqui. Como que era a casa que o senhor nasceu? A casa que eu nasci é uma casinha de barro, uma casinha ruimzinha. Pior do que uma favela. É, nasci, né? Onde que é uma favela, as casinhas. Meu pai fazia a casinha, tudo de pau a pique, tudo. Aqui não precisava nem prego, era com cipó, amarrado com cipó, tudo com cipó, barrote sem cortar ponta, não comprei serrote para serrar. Não? Não. Tudo no machado? Tudo na foice e no chadão para fazer a prainagem da casa.
tudo. É, foi feito assim, né? É. Nós nascemos assim, né, mãe? O seu pai também é. É, foi nascido assim. Casa de barrote, pau a pique, né? Fazia barreado. Barreado, fazer. Pegava barro nas costas para levar lá para o camarada barrear a casa, né? Lembra? Tudo isso aí. O telhado era como? O telhado era de sapé. Um entrada de pai, outro sapé. Sapé. Uhum. Era pouco, pouquinho de tempo já estava alterando, estava chovendo. Uhum. Até na cama, é, chovendo. Chovendo, saía barro. Minha mãe põe um couro de boi na parede para não ir barro na gente, na cama, né? É, que a chuva descia, o sapé ralhava, né? O sol ralhava o sapé, né? Então aí a chuva descia o barro, a parca parede ali, encostava na cama ali. Então aí ela cuidava para um couro de boi ali para livrar. Era, o tempo era que ficou. Como que era a cama de vocês dormirem? A cama era de mundel de pau. Mundel? Pode não ser mundel, não falar mundel, não. O talheiro de taquara, uma esteirinha, quando eu dormia na esteira, era, aquele tempo atrás, né? E a coberta? O que, que era de coberta? A coberta era uma cobertinha. Cobertinha é de coberta mesmo, mas é de corta-febre. Cobertinha, né? Passemos essa vida. Né? É. Qual que era o trabalho do seu pai? O trabalho do meu pai é lavrador, capinar, roçar, plantar feijão e milho, né? Arroz. Plantava para os outros ou era para o gasto? Não, seu? Plantava para o gasto e ganhar dinheiro do fora, né? Ganhava um trocadinho fora para poder ter um dinheirinho para manter a vida, né? É. Como que ele ganhava esse trocadinho fora? Aí, trocadinho, aquele tempo, era R$2.500 por dia, depois foi R$5.000 por dia, né? Aí fomos lá para a mina, lá para Luminosa. Aí fomos morar lá, né? E lá o ganho era melhor, o tio do meu pai levou nós lá para aí. Que lá o dinheiro era mais, o patrão pagava mais, né? Então lá, né? Meu pai foi lá, paramos só 6 meses lá. Só 6 meses lá e já voltamos para trás. Porque a minha avó tinha muito medo, ela gostava de fazer a plantaçãozinha dela, né? Gostava de plantar verdurinha dela, as coisinhas, batatinha, gostava de plantar, né? Então aí ia com a casa do pai e pegou ela. Aí ela fez um foguinho ali para ela acender o cigarrinho dela, picando fumo no colo. Picando fumo no colo para fazer um cigarrinho de paia, né? Aí escutou aquela zoada. Minha coisa era um mangaba que estava zoando, né? Aí ela, olhando, pensei que era um mangaba mesmo. Aí olhou a cascavinha quase no colo dela, assim, as cabeças pendeu para cima, e ela pegou a enxadinha dela que estava ali, pegou a enxadinha dando batendo o cabo da enxada na cascavel. E a cascavel quase pulando ela, largou a enxadinha lá e veio correndo em casa, chegou lá em casa chorando. A minha mãe falou assim, ô, por que tá chorando, mãe? Ah, minha filha, cascavel quase me pegou, minha filha. Quase avançou de mim, vou embora. Vou embora para minha terra outra vez, que é em Santa Bárbara, e lá é Luminosa, né? Aí meu pai chegou de tarde, ela clamou pro meu pai, falou, compadre, eu vou embora, compadre, vou embora, porque a cascavel quase me pegou, eu gosto de fazer uma pessoa sozinha, então a cascavel quase me pegou, eu vou embora, compadre. Ah, não vai não, compadre, não vai, bobagem, embora, não, vou, eu vou embora, fico, ela é o filho dela, né, o filho dela. Aí, falei, eu vou embora. Aí foi, avisou o patrão, foi lá, falou pro patrão, o chamava Sebastião Tubia, né, ô, Sebastião, vou embora, Sebastião, vou embora, porque a minha sogra, coitadinha, ela ficou com medo de cascavel, tem muito cascavel aqui, eu vou embora. Vou embora, eu vou mudar daqui. Eu não quero ficar mais aqui. Aí fui falar com o patrão falou, não, seu Zé, o senhor é um homem muito trabalhador, caprichoso, trabalhador, então o senhor não vai embora, não. E eu vou, seu patrão, porque a minha sogra tem que ir embora, eu tenho que ir embora, porque eu vou fazer o quê, né? Bem que eu estou ao contrário, ficar mais aqui. Aí então eu falei, então nós vamos.
nem vemos junto e volta junto. Aí vem embora. Aí pode deixar que eu aumento o salário para o senhor não ir embora. Aumento o salário para o senhor ir embora. Aí não, não tem que ir embora, eu tenho que ir embora mesmo. Seu Batião, tem que ir embora mesmo, viu? Aí eu vim embora, morando no lugar que eu nasci. Lugar que eu nasci. Nasci pra cima ali na. Ali é onde o compadre Chico mora, o Francisco Maria, né? É. Nosso xará. Ô seu Chico, quando a cobra mordia, o que que fazia? Tinha alguma simpatia? É. Não, tinha simpatia e tinha um médico também que ia no posto do médico, o médico socorria, né? O médico socorria também, né? Uhum. É, aí tomava soro, né? Uhum. Aí. Mas e os remédios da roça? Remédio lembra? Da roça sempre a turma usava aquela. O senhor conheceu a cobra corá? Então, pegava a cobra corá e ponhava num litro de um litro grande, ponhava num litro. E põe o álcool para conservar ela, diz que para beber ela, beber para tirar o veneno da cobra de dentro do corpo da pessoa. Uhum. Diz que era assim, né? Uhum. É, vi falar que era assim, né? Eu cheguei a ver a cobra colada dentro do litro de álcool, a cobra coladinha dentro do litro, mas estava morta, mas estava perfeitinha a cobra, né? Uhum. É. Mas tomava antes para prevenir ou depois que mordeu? Esse eu não lembro, meu amigo. Esse eu não lembro, não tem lembrança. Uhum. E quando ficava doente, seu Chico? Ficava doente, aí era o curador, benzedor, remedinho me dava. E tinha um amigo nosso que eu conheci, com a minha irmã, tava quase morrendo, né? O pulso parava, o coração parava de bater, o pulso parava. Então aí descobriu que tinha um curador lá perto que vinha da banda de Tobaté. Se chamava Antônio Rosa. Aí de cara pro meu pai que tinha um curador opcional que curava, né? Aí meu pai foi. Não. Aí falou pro meu compadre, que é o padre Celino, você lembra? O padre Celino, né? Ferreira. Aí falou assim, não, aqui você. Aqui, compadre, não quer fazer o favor de levar. De ir lá buscar um remédio para minha filha, que está morre e não morre, quando vê ela na mão, né? Morre e não morre. Falei, não, vou, compadre. Ele até que aí falou assim, eu não conheço o lugar que ele mora, nem conheço ele, eu nunca conhecia mesmo, né? Eu nem, aí vou ver o lugar que ele mora. Vamos perguntando, quem tem boca vai em Roma. Ele falava assim, quem boca tem vai em Roma. Vamos perguntando, até não achar a casa dele. Saímos cedinho de casa, quando nós chegamos lá, às 6 horas da tarde, aí eu levei uma roupinha dela para benzer a roupinha dela, o curador benzer. Chegamos lá, o curador falou assim, benzedor, que o pai do Chico Rosa, Antônio Rosa, você conheceu ele, não? Conheceu o filho. É, aí então ele falou assim, pegou uma roupa, deu para ele benzer a roupa. Ele foi lá no altar dele, lá, benzeu a roupa e chegou e falou para mim assim, não, sua irmã, não, ela não vai morrer não, ela vai crescer, ela vai casar, depois que ela tem o filho dela, aí ela vai morrer mesmo. Foi justamente que contou a mesma coisa que estava vendo o dia que ela ia morrer, contou certinho. Ele benzeu a roupa e na hora que foi benzida a roupa, e ela estava na cama, nem falar não falava, nem aqui, nem, não dá, nem um carrinho de comida não comia. Estava por morta mesmo. Até que pediu, meu pai falou, trai a vela aqui que ela está morrendo. Aí o Chico Rosa, o Antônio Rosa falou isso aí lá, né? Aí eu pensei, não. Aí fomos lá, aí deu a roupa para a bezerra, ele contou tudo certinho o jeito que ia acontecer. Aconteceu do mesmo jeitinho aconteceu, né? Aí ele deu a roupa para benzer. Na hora que benzeu a roupa lá, ela já levantou na cama, ficou sentada, né? Pai, ela tava, ficou espertinha, já mais alegrinha, para dizer, minha filha, ele viu a hora que ele benzeu a roupa dela, e ela já acordou a vida, né? Aí, quando. Aí, minha filha, você quer um cardinho de feijão para você? É bem, minha filha, tá com fome. Aí ele, não, pai, quero, pai, aquela fraqueza, quero, pai. Aí a minha mãe já fez um cardinho de feijão lá, deu para ela, apertou, depois ainda
cresceu, casou. Casou com estava atrás para casar com irmão do Zé Rita, o Luiz Rita. Estava, até que falou o casamento. Falou o casamento para casar com a irmã, né? A filha, né? Aí. O filho foi embora. Você tem uma parada de gravar um pouco mais, que você vai tomar um bolo aqui. Essa vai... Não, pai, não tem problema. Não tem problema, não. Não tem problema, não. Pode parar. Que é isso, Mauro, que tá oferecendo? Aqui é a jabuticaba. É um suco de jabuticaba? Isso, é. Mas tem arco aí, não? Não. Essa aqui não tem. Essa não? Não, essa aqui não. Então eu posso. Lá tem. Tem 80 litros lá, mas tem. É que eu tô guiando, por isso. O outro guia também. O outro guia também? Olha, guia. Tá bom, pra mim tá bom. Pra sua pessoa, mas... Pera um pouquinho. Pera um pouco. Obrigado. Isso é bom, né? Toma. Opa, é mesmo, tô gostoso disso. Vou colocar o pai também. Isso. É pai, toma um gole. Toma um gole, espera aí, deixa eu pegar a canetinha lá pra ele. Ele não quer, falou. Né, seu Chico? Depois nós vamos contar pra ele a história do... Seu Chico cantava mutirão também. Ah, é? Cantava mutirão, cantava com a tietê, né? Fazia tudo. Meu amigo gravou todas as modinhas que nós cantamos. Tem gravado. Depois nós vamos dar um basquinho, só passear. Vamos. Pai. O que tu... Chega. Chega, ô Mauro, você bota açúcar nisso? É, um pouquinho de açúcar. É, eu percebi, tá gostoso, mas pro meu gosto tem muito açúcar. Ele gosta de... ele gosta doce, né? Doce. Mas eu sabe, né? Cachaça meio. É. Que eu vou mostrar pra você lá, tá dizer bom. Que a cachaça é errada. Tem cachaça demais, tá, né? Bom. Não andar no pé de buscar, você vê que jeito que tá. Legal. Ficou lindo. Isso, hein? Depois nós vamos... Ele gostou do cozinho, ele... Nós vamos bebê, cantar uma moda junto, pai e filho. Né? É mesmo? Vai! Opa! A hora que sai, você vai. Eu tô ruim de sentido pra esperar lembrar a travação dos versos, né? É, pra lembrar, né? Aquela de 200 anos sai, 200 sai. Anos sai. Ah, né? Acho que ele lembra dela ainda, né? Eu recordo um pouquinho, né? Nosso amor. Pra ser feliz como eu, neste dia resolveu se arranjar a companheira. No vai e vem, lá no barro da biquinha, construiu sua casinha, lá no galho da paineira. É a modão, né? Isso que a gente fica alegre, né? Tá alegre, né? Aniversário hoje, né? Mas o pai é alçado, viu? Mas o pai é alçado novo, mas... Não, pai é alçado. Tá filmando aí? Eles estão brincando, não falei. Não, mas tá tudo dentro, seu Chico. Não se preocupa não, que tá tudo certo. O pai é alçado vai também, né? Vai também. Faz parte. Mas isso aí é da tradição também, ué. Essa música também faz parte. Tudo tem, né? Então tem um palhaço, tem um... Depois vai conhecer a violinha do senhor, né? É? Tem a violinha, né? Tem, meu filho, mas a violinha tá meio forte. Cortando corda, tá, né? É. Tem o violão. Se eu só tocar um pouco, pai, com ele, pra brincar com o senhor. A gente é, sim, a dupla junto. Pega o violão pra ele tocar um pouquinho, tá, pra brincar, dupla, junto, a gente não tá muito belezinha de som. Pra brincar um pouco. Ô, seu Chico, eu queria saber o que, que vocês comiam naquele tempo, quando você era criança. Naquele tempo, meu amigo. Tudo era alimento para nós, né? Era batata roba, era feijão com arroz, mas sempre nem plantava, né? Fazia laborinho de feijão, arroz, milho, cana, tomar cafezinho de cana, comer os caçador de pau, já quase quatro para uma cana, né? Quase quatro? Não, podia ser dois, dava, ser, né? Dois, né? Mas era quatro. Um ponhava cana, um virava para cá, o outro virava para cá no cambito, né? Uhum. Um ponhava cana, o outro pegava o bagaço e dois viravam de lado. Mas era essa aí, quando tinha essa ou dois, moía também, né? Mas um pegava com o braço, virando ali, a moeda de pau, virando. Dá licença um pouquinho, vai, virando ali. Então aí, com a mão virava, com a outra mão põe a cana. E o outro lá pegava uma mão também, pegava no bagaço, virando também. Né? Dava para se virar, né? Dava. Agora, mas para favorecer bastante era quatro. Um pegava o bagaço, outro põe a cana e dois viravam. Tá feio, né? Não, era complicado. Agora decorar as canas, né? A pena, meu amigo, eu tinha uns 14 de pau para enfeite. Não, uma garapa, né? Tinha uns 14 de pau.
Mas aí acabou. Então me levaram para fazer. Para passar um firme, né? Tão muito difícil. A vida era difícil mesmo. Era difícil a vida. E vocês comiam essas plantas do mato também? Serralha, serraia, caruru? Serraia. Comia? Serraia, né? Comia serraia. Até agora, né, pai? Até agora, come ainda. Aquela flor branca que dá a folha dela compridinha, que nem foi de abacaxi, foi compridinha. Foi lisa, né? A flor dela era a mesma coisa de um virar de frango. Minha avó fazia, né? Minha coisa não virava de frango. O gosto, de, mesma coisa, o gosto de frango mesmo, viu? Como é que é o nome dessa planta? O nome da flor, não sei se é guinada de noiva, parece que é. Guinada de noiva. Que ela dava aquela flor bonita, ela dava aquela flor branquinha, né? E ela fazia para comer. Orelha de pau também. Comia? Comia. Aquela paineira, quando a paineira velha caída, né? Dava aquela orelha branca, né? Aquela orelha branca minha avó fazia para comer, mas aqui era uma coisa tão delícia, a orelha branca. E tinha, diz que a orelha de padre é aquela que dava aquele mais. É uma cor assim, né? Essa cor. E a branquinha fazia virar de. Essa paninha de. Essa que nem a cor. Esse não comia, não, né? Era, diz que é a orelha de padre. Agora você vai pegar o violão, tocar o violão contando a história dela. Essa orelha de padre. Na orelha de padre dá pra falar na violão. Então aí, você perde a carreira que a gente tá falando. Mas pegar o violão aí, ó. E é fácil contar ela. Se eu tiver qualquer uma conversa, eu esqueço. Da... Amor, deixa o pai falar então, depois a gente canta e toca. Ele tá fala emendado aí, é acostumado já. Então, depois nós entrevistamos você, tá bom? Primeiro vamos entrevistar ele, beleza? Então, seu Chico, você tava falando da comida, né? É. O que vocês comiam de carne? Carne... Tudo não pode falar. Tudo não pode falar que hoje é... Não, comida. Mas naquele tempo podia, né? Naquele tempo podia, né? É. Mas não tem... É perigoso, né? Não. Não, porque vocês comiam naquele tempo. Não, caçava paca. Meu pai caçava paca e matava e comia. Mas muito melhor do que a carne leitoa, né? Muito mais. Já comeu? Já comi. Então, não é linda mesmo? É boa. É melhor do que a carne leitoa criada na casa, né? O meu pai falava assim... Põe ela quentar que eu vou buscar uma paca para nós. A minha mãe falou, tem marrado lá? Tem marrado? Aí falou, não tem, mas eu trago, viu? Tinha muito, né? Tinha muito. Mas plantar roça é feijão no andaime, mas tem que comer feijão até no andaime. Então aí meu pai falava assim, e tu põe água para quentar e eu vou buscar uma paca para nós comer. Aí minha mãe disse, não faz nada. Aí meu pai, no tantinho, Joel, dois cachorrinhos, casal de cachorro, né? Então aí, daqui a pouco, batia na porta. E corria lá, abria a porta. Aí o pai matou a faca e trouxe pra nós. Aí corria lá, né? Corria lá. Não vai, não. De primeiro tinha muita sobração, né? Tinha as coisas invisíveis. Aí via, batia na porta, corria. Não era nada, né? Aí, batia na porta. Aí, vai abrir a porta. O José chegou, chamar o José, meu pai. Aí, não vai abrir a porta, não. Vou abrir a porta, mãe, vou abrir. Não vai abrir. Vai ficar quieto. Aí, bati outra vez. Não falava nada. Abre a porta aqui. Ah, é ele mesmo. Aí eu abri a porta, já quentou água. Você lavou o pé, tem um pouquinho de água ainda. Na chaleira tinha água de reserva, né? Aí, a água você lavou o pé, tem. Que tempo não tinha chuveiro, não tinha nada, né? Era por conta da toa mesmo. Aí, pega. Agora a gente tem que quentar água agora, para apelar para aqui, para não comer. Aí, na Real Santa Cruz, tinha no João Lourião, você lembra? João Lourião, né? Que eu vou levar um quartinho para fazer um leilão, né? Que dá um dinheirão, um quartinho de paca. Mas não tem perigo falar assim, não. Fica tranquilo, não tem perigo não.
Porque isso foi antigamente. Antigo. É igual trabalho de criança. É. Antigamente trabalhava criança. É. Hoje que é proibido, né? É. É, as coisas mudam. Hoje não muda. É. Muda. Tá mudando tudo. Né? Mudando, né? Estão ficando morando meio do botão. Tá, né? Isso que eu falo para meus amigos, daqui a um pouquinho não tem ninguém para morar aqui. Vem a mulher da cidade, que nunca. Aranha, cobra, lagarto, lagartixa. Aí quando vê, nossa vida, vai embora, não quer ficar aqui mais, não quero ficar aqui mais, vou embora. Aí vai, aqui vai virar tudo em matão, conforme era, né? De primeiro, para achar nosso município aqui, foi entrado lá em São Francisco, era tudo de terra, né? Um raiarzinho de terra, né? Tudo de terra. Então aí vieram uma turma de mina, né? Lá de mina, procurando lugar de morar, que tinha terra largada, que nem morador não tinha. Aí comprava aquele terreninho, aquele pedaço aqui, ia no cartório lá, né? No cartório, marca para mim, dá um documentinho para mim, eu vou querer tomar conta disso aqui. É, marcava tudo ali. O tempo do seu pai, tem aquele tempo do antigo, né? O seu pai era o tempo mais novo ainda, mais antigo ainda. Aí entrava a turma ali procurando a água de São Francisco, que vinha para Santa Bárbara aqui, né? Picurando lá, ficava água acima, né? Olhando. Aí, gostei daqui. Aqui, vamos no cartório, vou fazer um documento aqui para fazer uma morada aqui. Era. Aí depois foi indo, aumentando. Aí foi se cultivando a terra, né? Povo antigo, lá de Central de Minas para lá, né? É. Lá de. Lá daquele Central de Minas, perto de Pouso Alegre, aquele lado para lá, né? E eles vinham de tropa para cá? É. Tropa. Ciganada, passava ciganada aí, arranchava, né? Aí barrancava ali, né? Aí era a ladronzada medonha, mas corria atrás, a cavalo, corria atrás de galinha. Corria atrás de galinha para pegar, o cercava de a cavalo, cercava. Eu socorria um Zé Atiador, que ele casou, tinha casado de novo. Então ele estava morando aqui na casinha que era do compadre do Roque ali. É. Então aí a dita do Zé Atiador veio. Ah, seu Chico, aqui, corre de lá, que a ciganada tá roubando o megalinho que tá no ninho. Roubando, né? Aí cercando, a coitada passou cercando, até do ninho levou, né? Aí eu corri, vai embora. Eu não tinha polícia, não tinha autoridade, né? Aí socorria, para não carregar, aí saí embora. Ô pai, e ele vai colocar aquele chapéu no cabelo. Pega o violão, pai, pra ele cantar uma bola. Mas não tá na hora ainda, mano. Daqui a pouco. Calminha. Você tá muito afoito. Deixa. O senhor não ajuda a cantar? Se ajudasse, né? Não, ele vai ajudar o senhor. Lá, vai ajudar. Nós vamos lá ver a casinha de ferramenta, né, Zé Chico? Depois nós vamos lá. O senhor estava falando do pessoal vir aqui e ia no cartório. Onde era esse cartório? Cartório é ali em São Francisco mesmo. Ali tem uns. Ali entrou um escrivão ali para, né? Uhum. É, para fazer um documentinho, né? Aí foi. Que ali eu conheci um pouquinho ali, tempo a rua era de terra, tudo de terra. Casinha de. Tinha casa de sapéu, tinha casa de teia de bica, de antigo. Eu fazia até para roça mesmo. Fabricava arrumar um barro, beleza, né? Uhum. Fazia a teia e cobria a casa com a teia de bica. Ô, seu Chico, quando chegava aqui tinha mata e o pessoal queria cultivar, como que fazia? Meu amigo roçava, ele queimava, para cultivar a terra, aí plantava, né? Fazia carvão? Carvão não fazia, não existia carvão. Em churrasco não fazia carvão. Uhum. Não tinha carvão, não. É, aí era. É, queimava. Queimava e queimava, deixava lá queimava. Mesmo. Queimava mato, roçava um pedaço ali, põe fogo ia no mato, queimava o mato, né? Uhum. Mas aí, quando era tempo da seca, né? Tinha que fazer acervo para ir na propriedade do outro lá, que, né? Tá certo. Tinha que fazer acervo. Uhum. Né? Aí trabalhava isso aí, né? Ô, seu Chico, o senhor falou de assombração. Quando o pai vinha trazer a paca, vocês ficavam com medo de abrir a porta, né? É. O senhor já viu a assombração? Cheguei a ver. É de dia, meio-dia.
Diz que sobração faz só de noite? Não, meu amigo. De dia. Ou era moleque, moleque pequeno, de uns 7 anos, mais ou menos. É, 7 anos. E tinha o outro irmãozinho. Tinha mais dois irmãos. Era 3 irmãos. E eu e o mais velho. Tinha a irmã minha, era mais velha, que a primeira era filha do meu pai, primeira. É, então, depois, ela morreu, eu não cheguei a conhecer ela. Eu era um molequinho pequenininho, novinho, ela pegava eu, não aguentava o meu peso, caía comigo, né? Caía, minha mãe, não pega ele não, porque né, machuca ele. Aí, fechava, né? Aí depois ela morreu, eu não cheguei a conhecer, né? Aí depois, foi o Gerardo, irmão. Aí, depois, o Antônio. Aí minha mãe gostava dela. Naquele tempo não tinha carne. Podia ter lá para São José, São Paulo, podia ter, né? Aí rebocar a casa e gostar de barro branco, né? Aquela tabatinha que diz, né? Barro branco. Aí pegava, ia lá, lá é a terra, né? Pegava lá, cavocava e trazia, fazia aquela sopa de barro. E rebocava a parede de fogão, que ela gostava de branquinho, né? Aí rebocava a parede de fogão. Aí um menino, novinho ele, aí chorando, mas já estava andando já, né? Só estava cá na saia da minha mãe. Leva esse menino para brincar. Leva esse menino lá fora para brincar. Aí saí lá no terreiro da sala, lá tinha um gramadinho assim, né? Porque aí a minha avó morava para cima de casa. Umas 40 braços para cima de casa, ela morava, minha avó, a mãe e meu pai. Aí, vai brincar com o menino lá. Aí foi lá brincar com o menino lá, né? E o menino, para deixar minha mãe rebocar o fogão, a parede do fogão, né? Aí, leve ele para lá. Ele levava lá, né? Ele veio lá. Aí ele, brincando com ele, entretido ele, foi para cima lá, um homem de cavalo no bode. Um homem de cavalo no bode. E o meu padrinho, que é o irmão do meu pai, tinha um bode lá no pasto também, que é o pasto é do Pedro Maia, tem né, do Pedro Maia. Aí vinha um negrinho lá de cavalo no bode. Aí eu falei, nossa, que isso é aquele? Gritei a mãe. Mãe, e que? Vem ver um homem que vem vindo lá pra cima da casa da madrinha. Vem vendo um homem lá de cavalo no bode para o Taifele. Vai, venha ver, mãe. Eu não vou não. Vou lá, o menino vai vir comigo, eu não vou não. Venha ver. Aí eu falo pra ela, venha ver. Eu descendo. Descendo, eles estavam lá na junta, vai mesmo. Eu recomendo as armas matraca, que você lembra matraca para rebocar as armas. Recomendar as armas e bater matraca. Peleque. O bode estava lá junto, mesma coisa, a matraca, batia matraca. Aí eu falei, puta merda, o que será? E longe, rapaz. Tinha uns 70, 80 braços, quando começou lá em cima, veio vindo, para lomba abaixo assim, tinha um carregador do gado, né? Para lomba abaixo, vinha vindo. E cada passado do bode estalava junto. Telec. Aí eu gritei a mãe para ir ver, não queria ver, para o menino ir com ela, né? Aí eu tinha o meu tio tomando café com farinha no terreiro da casa, dentro da casa. Eu gritei ele. Eu não tratava de tio, não. Era criado quase junto, né? Era mais velho um pouquinho que eu. Aí eu gritei, ô João, olha aí para ver. Ele vira um homem para cima da sua casa aí, a cavalo do bode. Aí, ele caneco de café, tomando café, meio dia em pontinho. Aí ele tomando café lá, saiu. Falei, olha para cima da sua casa, vem vindo aí. Dá uma olhada para ver quem que é o homem vem vindo aí. Aí eu olhava, eu não estou vendo nada. Vai trepar no barranquinho, abaixinho, barranquinho, dá para o terreiro ver, o homem vinha vindo, né? Eu não estou vendo nada. Trepar no barranco, você vê. Trepar no barranco, não viu nada. Não estou vendo nada. Ele vinha vindo, já estava perto, né? Perto da casa. Puta merda, aquele homem vem vindo lá, e eu não estou conformando aquele homem. Puta merda. Aí a minha mãe não quis ver, ele não viu, só eu que vi. Aí o pai vem vindo, a casa da minha avó é atravessada a casa assim, né? Sim. O trio vinha certinho de frente, o meio da casa, né? Vamos ver, limpo, de todo lado limpo. Se voltar para trás, eu vejo. Descer da banda de casa, eu vejo.
se sair de lá também eu vejo. Aí, rapaz, chegou bem de frente à casa, quem cobriu, de frente à casa, cobriu. Aí quietou, não viu nada, não foi de lado nenhum, nem subiu, voltou, de lá não foi, nem do lado de casa não veio também. Meu cabelo arrepiou, rapaz. Arrepiou, eu fiquei tão nervoso, nossa vida, se eu deu um arrepio em mim. Ah, meu amigo, pode ser pichote, não dormia de noite, deitava no meio do pai e a mãe, deitava chorando, mas com medo. Fechava os olhos bem duro para não ver aquela imitação feia que eu vi. Fechava os olhos, bem fechado os olhos, mas não eu via só a imitação feia, aquela careta feia, metava um buto de uma cobra. Eu saí correndo na porta fechada, guardado, ia sair correndo na porta fechada. Ficava apurado, rapaz. Nossa vida, como é que vai fazer isso? Ei, chorando. E medo, pai. Medo, pai. Aquela cobra muito feia, metava uma careta grande, de chifre na cabeça, aquela dentinha reganhada querendo pegar eu. Uma cobra, metava. Aí eu falei, pai, eu não aguento mais. Pai, eu não aguento mais, pai. A minha mãe, vamos levantar, meu filho, vamos levantar. Aí levantava, arrumava o fogo. O foguinho cabrava, não estava a brasinha, né? O fogão ainda, né? Aí minha mãe fazia o foguinho, clarear um pouquinho. Pegava aquelas imagens de pôr no pescoço, que primeiro havia, né? Aquela é São José, Nossa Senhora, né? Então ela pegava a linha e fazia o cordãozinho para me pôr no pescoço. E para me ajudar ela a rezar. Ela rezando e acompanhando a reza dela, rezando. Mas demorou para desaparecer do mapa. E? Agora fiquei até com medo da minha sombra, velho. Fiquei com medo até da minha sombra. Mas não pode ter perigo me dar sombra. Agora, o senhor está chegando 90 anos. 90 anos, senhor? 90 anos. O senhor pegar. Ele, ó. Ele que trouxe o CDzinho pro senhor, que o senhor falou para mim, fala direto do senhor, o seu nome. Direto, reto, fala para você. O senhor Simão, pro Zinho Pedro. Sabe? Simão. Pega o violão e toca uma música com ele. Toca o violão, depois vai pra nascer. Toca uma moda com ele, canta uma moda com ele. Você fala que é Simão? Não, o Simãozinho Pedro e ele. O senhor fala muito os dois. Os dois. Dois amores do senhor ali. Dois amigos nossos. Daí o senhor pega o violão, canta uma música com ele pra mim ver. Canta uma moda com ele. Canta você? Não, canta o senhor. O senhor vai pegar o violão, depois vai na casa e canta uma música com ele. Depois ajuda. Canta uma moda com ele, ajuda o outro. Ele cantava o Francisco, que é chamado do senhor. Deixa o Francisco, ajuda também ele. Eu vou ajudar o Francisco a cantar. Vamos, pega o violão ali, vamos brincar, depois vamos na casinha, depois vai lá em casa. Né? Vamos lembrar, daí que nós vamos lembrar aquela de 200 anos, né? Isso, aí pega o violão então, pai. Há 200 anos, vai cantar com o senhor 200 anos. Depois nós vai, Mauro, depois, daqui a pouco. Daqui a pouco. Deixa eu terminar essa conversa depois, aqui. Depois eu vou com você. Pode deixar. Hoje eu com você. Se não der tempo, eu volto outro dia. Ah, mas Francisco vai dar certo. Pode deixar. Francisco, é dois Francisco, vai chamar. Por favor. Não, pai, vamos conversando. Vamos conversando. Vou arrumar mais vinho pra você beber, tá? Vou pegar, cortar até o pé de cabelo, tá devendo mais vinho. Não é bobeira, ele tá você banca o palhaço, bancando o palhaço. Não, palhaço, palhação. É nada, não fala um pouco de fora. Não é palhaçada, não. Ô, seu Chico, o senhor falou que viu a assombração, era meio-dia certinho. É, e ponto. Vocês tinham relógio? Não tinha relógio, o senhor estava no meio do céu. Ah. Bem no meio do céu, que era o relógio nosso, né? Não tinha relógio. É isso. Que é meio dia em pontinho. Sabia a hora, né? É, o senhor está no meio do céu certinho. Ô, seu Chico, o senhor foi na escola alguma vez? Nem um minuto, meu amigo. Nem um minuto de aula não tive, né? Eu aprendi um pouquinho, eu com vergonha ainda. Aprendi um pouquinho. Falei, meu filho começou a estudar. Falei, minha filha, você vai lá, fala para a professora escrever meu nome. Não fala que é para mim, não. Que aí é vergonha falar que sou um alfabeto, velho um alfabeto, né? Aí você manda eu escrever, a professora escrever meu nome, que é para vocês aprender meu nome, viu? Mas que é para mim aprender, viu? Aí fui sujando tudo quanto é papel, aprender. Aprendi a escrever meu nome. Aprendi, mas desdeixei. Agora, pô, pra mim, eu escrevo uma letra, mas a letra faz um pouquinho, né? Já aprendi. Até para. Aí comecei a vender letra comparativa,
Fui lá que é o Carlinho, o Rick, que era o que ia tomar conta da cooperativa lá, né? Aí eu fui lá para ele, pediu para mim assinar um nome, para mim fazer. Aí essa época eu estava fazendo meu nome, ainda fiz meu nome. Depois foi passar no cartório para mim, para arrumar tudo, os documentos para mim, fornecer o leite da cooperativa, né? Uhum. Então é isso aí. É um alfabeto puro. Mas não tinha, para nós não tinha aula. O Pedro Maia estudou os filhos dele. Ele arrumou um professor lá em São Bento. Uhum. Aí, arrumou um professor. Primeiro, o seu Osvaldo, chamava Osvaldo. Aí era para o meu pai, o Pedro Maia, era meio nervoso, né? Falei assim, compadre, meio dia vai estudar os filhos em casa. Meio dia. Ele estava pagando o professor para estudar os filhos na casa, né? Aí ele falou assim, aqui, de noite leva as crianças. Meu pai chegava cinco horas da tarde, da noite já, né? Estava se conhecendo. Eu, coitado, cansado, para levar nós na escola, ficar até tarde lá, coitado, para trabalhar outro dia, né? Tudo demos nada, velho. É um alfabeto puro. Mas tá bom, dá para viver. É, graças a Deus, a Globo veio filmar aqui em casa, a Globo veio filmar aqui. Aí ele perguntou para mim se eu tinha estudo. Não. Pô, meu amigo, sou um alfabeto. Então, falei, aí ele, por causa de ter caído do avião aqui na Pedra do Estudante, né? Então, eu anunciaram que eu estava pegando perto de avião para montar o outro avião. Aí ele falou para mim, ele veio, um carrão na ponte ali, carrão chique. Carrão chique, né? Aí fui lá, chegou no portão lá, portão fechado, mas é outro portão, não é esse. Aí chegou lá, o carrão parou lá, falei, eu vou lá ver quem que é. Parou lá, chamando, eu vou lá ver. Fiquei lá, é o tubo da Globo. Pensei que era da prefeitura. Pensei que era o carro da prefeitura. Veio aqui que mora o seu Francisco Félix, é. Eu disse que estão pegando peça de avião, montando outro avião. Ô, meu amigo, se eu tiver capacidade para esse filho, nem leitura não tem, um alfabeto. Nem leitura não tem que parar para fazer um avião. Aí ele falou, não. Porque eu, não, o senhor está pensando que eu estou pegando peça lá e que vai recolher essa peça lá para levar de volta? Não, eu trouxe uma lata aí para fazer uma concha, fazer lata, né? Noque, fazer concha. Uhum. Tem até a tampa de cachimbo eu tenho aqui. Tem? Fiz... Ah, mostra aí. Até a tampa de cachimbo aqui. Essa tampa de cachimbo isso é... Isso aí é da peça do avião, então? É, esse aqui. Aham. Uhum. É. E quem que fez? Foi o senhor? Esse aqui foi eu que fiz. Aham. Uhum. Foi lá na Globo, lá levou isso. Dois, ficou um lá e veio um só. Aí falei que foi a perua, né? Falando, aí não, eu... Tá faltando um cachimbinho, tá faltando. Foi lá e trouxe. Foi. Então... O avião não deu para montar. Não, aí o avião. Toca o violão, avião. Por favor. Avião, ele pegava a peça de avião e levava para São Francisco. Pegava a peça de avião e saía pendurado, que nem um gavião pegar um franguinho e levava, deixar em São Francisco. Eu voltava lá pegar também em cima da pedra lá, né? A pessoa que eu estava pegando peça lá, uhum. Que valia, para não. Eu peguei uma pecinha lá, vai lá ver para ver, uhum. Se for obrigado, tá aqui essa pecinha que eu trouxe. Eu não fui lá e vi lá e tava bagaçado lá, peguei e trouxe. Mas não, eu não estou pegando peça não. Não, não, né, quer saber. Ele disse que o senhor está montando outro avião. Ele falou, não, senhor, estou até montando o bato. Até aquele o pai do Rivaldo. Fazer o dono de avião. Põe um avião para mim, não. Vai lá, meu. É, isso aí. Você aí foi lá para o teleporte lá em São Paulo, na perua, você lembra? É, foi. Lá. Tudo que eu fiz na minha vida foi lá. Tudo que eu fiz, que eu estava fazendo, foi lá. Até a professora ali, que estava dando aula ali, mandou aquele meu filho do Chico Vicente, Alexandre Chico Vicente, para estudar, para mim estudar ele, para fazer concha, fazer compasso, fazer tudo, esquadro, fazer tudo.
fazer enxó, para fazer gamela, fazer tudo. Aliança, né? É. Você hoje, hoje a vida não dá mais. Fazer até serrote. Ah, é? Cabo serrote, fazer até serrote fazia. Então o serrote velho lá, que o dente tá acabadinho dentro, pegava aquele serrote, o gribe, né? Pegava, fazia tudo o dente. Gramava tudo. Hoje eu não posso fazer mais, a vista não dá, né? O senhor quer mostrar a oficina sua agora ou não? Deixa eu mostrar assim. Mas canta uma moda com ele primeiro, essa moda aqui. Canta ele no violão, canta uma moda com ele pra mim. O senhor quer mostrar a oficina agora? Vamos lá, vamos lá. Eu quero ver se a gente vai cantar essa moda. Depois não é canto. Pois é, você já tá cantando essa moda, não escutar, não é nada. Aqui mesmo? É bom pra aqui. Por aqui? Ó o fogãozinho de lenha. Depois não põe o Mauro pra cantar. Aqui, se botar um caldo aqui na beira do fogão. Esse fogão funciona, Mauro? Funciona esse fogão? Funciona dois. Tem um outro que fizemos ali, que a minha mãe não podia mais na época, não podia usar mais. Aí nós paramos, fizemos outro ali, depois nós vamos abrir ali pra você ver ali. Tá outro. Bom. Você estava falando que você vai estar aprendendo a profissão então agora? Opa, é, deixou para mim, então, né? Me mexer. Estou mexendo, vamos ver a aliança que você está fazendo. Está fazendo. Depois eles vão lá em casa e vai lá. A aliança que eu fazendo para vocês. Tá bom, né? Tem que aprender, né? Olha lá, pai, então. Olha lá. Vamos lá. Olha o menino nosso. Acho que é o menino da porteira. Deixa eu filmar se eu pegar aqui. Acho que é farpa minha, meu amigo. Fala pra mim. Ah, é o senhor que faz essa chave? Legal. Essa chave. Que isso aqui? A vista tá ruim. Agora você só vê as ferramentinhas os... e o ajudante. Com licença. É. Entra pra dentro. Olha que beleza. Museu velho, meu filho, né? Tudo velho. Tudo velho. Olha lá o palhaço, meu guarda lá da piscina. Ah, esse que é o guarda? É lá o guarda lá. Mas quem que fez aquele guarda? Que foi eu que fiz. O senhor que fez? Foi. Mas tá muito bonito demais. Olha que... É, isso foi passado em revista, foi passado e foi tirado foto. Mas como é que chama esse guarda aí? Como é que é o nome? Não, esse aí... Eu fiz um palhaço, né? Esse aí era para um amigo. Aí eu arrumei uma embaúba que rodou aqui. Ah, é de embaúba. Embaúba. O corpo dele é embaúba. A cabeça dela é de cajarana, né? Cajarana. O pé de cajarana, o braço de cajarana. Sei. O corpo dele é embaúba. Deixa eu filmar ele lá, seu Chico. Vou filmar de perto. Filma de perto. Eu gostei desse pé dele aqui. Bonito. Aí era chapéu, tinha um chapéuzinho e põe um boné agora. Mas o homem não ficou com esse... A viola, aquela viola de bambu. Uhum. Qual a viola? É, a viola. Nossa! Essa aí eu fiz pra Globo. Fez pra Globo? É. Veio a turma da Globo. Posso tirar ela pra botar na sua mão? Pode. Vamos pegar então. Violinha de bambu. Esse que eu fiz pra Globo, Taquara Bambu. Aí pediu o chefe da Globo, lá, que é o gerente, o chefe lá, né? Pediu para fazer de bambu. Tá. O tempo que ela é mulher, que gostava de fazer, fazer o tocuruçu, cortar o tocuruçu. E para tirava o mesmo casco do tocuruçu para fazer a cordinha. Tá. Pega certo. Um pauzinho para lá, outro pauzinho para cá, para brincar. Então pediu para ele fazer. Tá. Fiz, mas não vieram buscar nada. E como é que o senhor começou a trabalhar com essa oficina? Com essas coisas, meu. Com o tempo que estava chovendo, não podia ir lá no serviço, que era capinar rua e com chuva, não tinha jeito, né? Capinar rua com chuva, o mato pega tudo, né? Então aí eu pegava, começava a fazer servicinho. Fazer uma coisa, fazer gamela, fazer tudo, pilão, pilão. Mas o senhor não tem essas coisas aí de madeira? O pilão tem aqui na casinha, tem um pilão tem ali. Tem um pilão. Tem um pilão. O senhor usa ele ainda? Paçoca. Soca, paçoca. Então aí eu fazia. Aqui eu fazia muita coisinha, quer ver? Aliança não. Esse aqui. Olha quantas planas o senhor tem. Essa plana. É sua, essa plana. Essa plana tem um nome, não tem? É. Um atrás. É cepilho. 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 É, isso. Cepilho. Enxó. Tem, fazia enxó também? Aqui enxó.
que enxô. Esse aí é seu também? Esse aqui é enxô, né? Que madeira que é do enxô? Esse aqui? É, que madeira é essa? Esse aqui é sapuva. Sapuva? Sapuva. Uhum. E aí... Então, e aí o senhor comprava essa lâmina aqui? Não, essa lâmina é mole de caminhão. É mola de caminhão. Mole de carro, é mole. Mas de carro. É o senhor que preparava ela? Eu preparava. Preparava. Uhum. Mas como que corta essa mola? Esse aqui eu cortava no fogo, queimava no fogo lá, cortava no fogo, vermelhava e cortava, né? Ah, vermelhava e cortava. Vermelhava e cortava. Ficava mais molinho, né? Mais mole. É. E só fazia fogo aonde? Ali no fole ali. Ah, no, opa, ali no fole. Ah, só tem um fole ali. É, aqui o enxô chata. Aqui. Aqui serve sim. Esse aí é o esquadro. Esquadro. O esquadro o senhor fazia também? O esquadro fazia também. Aham. Uhum. Eu tenho dois esquadros. Mas sem medida, né? O senhor não botava as medidas, não? Não, tem. Tem a... As marcação? Tem um... Esse quadro que vem de fora, né? É. Vem de fora, então eu tirei... Você tirava também. É. Esse aqui é grosa. Esse aqui é grosa. Mas isso não é o senhor que fez essa grosa? A grosa não. É. Eu cortei e fiz... Ah, o senhor pegou de uma grosa e fez. Da grosa e fiz. Uhum. Esse aqui foi de serrote. Ah, foi de serrote. Serrote. Uhum. De aço, né? Certo, certo. É bastante coisa. Pai. Tem muita coisa aqui, nossa. Aqui tem muita história, né? É. Aqui tem tanta coisa. Eu vou mostrar uma coisa que eu vou filmar pra você. Não sei se você já tem no Brasil, já tem. O que que é? Ah, é pra guardar a garrafa de vinho? É. Ah, ela fica equilibrada assim, que legal. Eu tenho que pôr no dedo também, meu amigo. Pôr no dedo, pendurado no dedo, uma cinta. Pôr uma cinta pendurada aqui, pôr na unha aqui. Aí meu pai ficou bravo comigo um dia, né? Aí eu mostrei, fiz e mostrei pro pai. Aí pendurei aqui, a cinta pendurada aqui e um ganchinho pendurado aqui, né? Esse pendurado assim, né? Uhum. Ô louco, você viu você pincar na raiz da unha, rapaz? Isso não tá picado não, pai, tirei. Tirou. Ô louco, como é que você fez isso? É controlado. E quem que mostrou isso aí pro senhor? Foi o senhor que inventou isso? Não, esse que eu inventei, né? Ah, esse é inventado seu? Inventei. Ah, que legal. O senhor não viu nenhum lugar, então? Não, eu inventei de fazer isso aqui. Muito legal. Aquele no dedo também. Do dedo de segurar, né? A gente fazia muita coisa, muito brincadeira para as crianças, né? Uhum. Fazer patinho para correr e bater na asa, terreiro fora. Mas não tem aí, você não tem essas coisas não mais, tem. Né? Esse é o tempo que eu fazia para as crianças. Eu não comprava brinquedo, não. Hoje em dia eu compro brinquedo, tem muito brinquedo para comprar para as crianças entreter a brincadeira, né? É. E primeiro eu fazia para o meu filho. Fazia? Fazia. Uhum. Hoje um patão grande batia lá para o terreiro fora. Ah, batia asa. Eu corria com a bundinha dele, tinha. Uhum. Eu colocava ali, né? Aí ele saía. Eu tinha um controle para uma rodinha para virar e bater asa. E bater asa. É. Saí batendo lá pro terreiro fora aí, e brincando. Mas o senhor copiou de algum lugar ou o senhor não, inventou? Não, eu fiz. Da sua cabeça? É. Ah, fiz. Que legal. Inventei de fazer isso aí, né? Aham, legal. E quando que o senhor começou a fazer essas coisas aqui na sua oficina? Isso aí, meu amigo, faz muito tempo que eu comecei a fazer, né? Depois de casado? Depois, não, quando sorteio, o tempo sorteio eu já fazia, né? Ah, sorteio já fazia? Faquinha, faca, tudo fazia, né? Uhum. Faquinha, tem uma faquinha lá dentro que eu fiz, tá guardado lá dentro. E hoje não faz mais? Hoje não, meu amigo, porque a vista não tá boa mais, né? A vista não ajuda, né? A vista né? não tá boa para fazer mais. Uhum. Tem muita coisinha que eu fazia. Hoje não tem condição de fazer mais, fazia serrote, fazia dedo do serrote, cabo do serrote, tudo fazia, né? Tudo você fazia. É, mas hoje não tem condição mais. Hoje a gente está baqueado. Uhum. Baqueado, a vista não está boa e a gente também não tem capacidade. Conforme eu falo para o meu filho, se tivesse capacidade, uhum. Hoje em dia dá para você... Ganhar um trocadinho até. Dava, né? Ganhar um dinheirinho. É, fica mais junto com a gente, no trabalho fica junto com a gente. Mas eu não gosto.
Eu gosto que trabalhe para ganhar um dinheiro. Eu tenho o vício, né? Uhum. É, beber e fumar, eu tenho vício, né? Aham. Uhum. É, não. Aí, ó, olha lá, chegou o Mauro de novo aí. Chegou dois Francisco aí, é dois Francisco. Dois Francisco. Só contando a história, hein, pai? Tá contando a história, é. Ai, minha vida, mano. Ô, seu Chico, o senhor falou que fazia brinquedo para as crianças, né? Fazia. Suas. O senhor não contava história para elas também? Para as crianças? É. Contava. Que contava Pedro Malazar, piada. É, piada, contava para eles, né? Tem alguma que o senhor lembra ainda? Que não, é... meu amigo não lembra mais, não. Não lembra mais? Não lembra mais as piadas. E o Mauro, não lembra, Mauro? Ah, a gente já lembra. Não, Mauro não lembra nada. Ele é gamborreado, né? Mauro não lembra, Mauro não lembra nada. Ele não lembra? Não, ele tá falando só. De dois em dois, né? Vai na gamborra, um tempão atrás, hein? Ô, tempinho de... O tempo que a gente era criança. 10 anos de idade? Piano do tempo do Mazzaropi. Ah, não tá na Mazzaropi. É. O senhor não lembra mais? Não, eu lembro. Não tem lembrança mais do... Não. A piada do Mazzaropi. Uhum. O senhor já mostrou o menino pra ele, pai? Já mostrou o boneco, já. O senhor mostrou o mijolo que o senhor fez também? Não, o monjolo não. Ah, o monjolinho ali, ó. Tá. Ah, agora gostei, mano. Da neta dele. Você vai tirar lá? Eu vou colocar pra ele na mão dele. Esse que vai pra bisneto, senhor. Pera, uma. Aí, aqui tá na mão. Oi, quê? Oi. Pega aí. Ah, isso é uma balança? O que é? Não, pega aí. O quê? Pega esse aqui. Qual? Esse aqui. Ah, que é a furadeira dele. A furadeira? Furadeira que tem na mão. Ah, é uma furadeira. É, furadeira. Nossa, deixa eu ficar pro lado de cá por causa da luz. Aqui, ó. Isso, assim. Isso fura. Aí, ó. Eita, aqui é meu amigo. O tamanho de mijolão, né, velho? Mas vai pra bisneto, né, pai? Vai pro Rio de Janeiro aqui, né? Eita, né? Só capilão. Só capilão. Tá, vai batendo no seu coração. Só capilão. A batida que sai, você sai, dá, sai, bate no meu que coração. Que madeira que é? Pode ir lá de madeira, vem aqui. Deixa ele mostrar a furadeira agora. Vai lá, pai. Esse furo aqui foi feito com esse aqui, né? Esse furo esse no metal, o senhor fez com isso? É, fiquei. Ah, eu quero ver mas como é. Mas a broca eu faço, eu fiz a broca, né? A broca o senhor que faz? Eu fiz a broca. Nossa. Temperei numa tempa forte, tempo de lima, né? Então aqui esse buraco aqui eu fiz pra... Goivai inchada, né? Esse é goivai inchada. Põe um pino aqui, um pedacinho de gargalhão aqui e outro aqui. E põe a vermelho, o oi da inchada assim, vermelho para goivai ela, porque a inchada hoje em dia é inchada de pé, né? Para inclinar, né? É, para empinar. Chama goivá. É, goivá. Goivá inchada. E esse aqui eu fiz para pôr o gargalhão aqui para goivá inchada. Para goivá inchada. E esse aqui. Mas mostra como é que faz esse furo. Sim. Eu quero ver como é que funciona isso. Sim. Mas eu faço a broca, essa broquinha que é. Essa é. Quer ver? Esse que não corta, tem que fazer um cortinho, cortar, né? Foi na Globo que. Filmar na Globo, depois levar na Globo. Foi uma coisa encantada esse negócio aqui. Mas é muito mesmo. Aqui põe uma bela ponteirinha, a broca, bem com a puxadinha a broca. Aí. Tem um jornal guardado. Uhum. Tá bom. Ô, seu Chico, o senhor que inventou isso aí, você ouviu alguém? Não, esse aqui eu vi. Eu vi fiz, né? Esse aqui é de couro cru. Ah, tá. Essa corrente era de couro. Tá. Aí o rato começou a cortar, né? O rato cortava. Uhum. Aí ficou a corrente, aí a corrente não tem, né? Mas não tem o que fazer, né? Aqui. Ela não tá cortando nada porque a broca... É, a broca tá velha, mas... A broca tá velha. Não, mas o sistema é muito engenhoso, é muito legal. Gostei.
Acho que é de marca antiga, marca de costura, né? De marca de costura? Era uma rodinha só. Uhum. Aí peguei outra rodinha, mandei soldar as duas rodinhas para ficar pesado, para virar, para cortar, né? Sei. Muito legal, muito legal. Gostei. Seu Chico, hã? O senhor já morou na cidade? Nunca, meu amigo. Na cidade nunca morei. Mas foi por gosto ou por... Não, não é o que eu não gosto. E a mulher também não gostava da cidade. Não? Não, não gostava da cidade. Eu nunca gostei de morar na cidade. A cidade é só para quem trabalha, né? Eu trabalhei na cidade, fazendo forro de casa para meu filho, né? Tá. Trabalhei a semana na cidade para ele. Mas não ficava lá? Não. É. Não, trabalhava lá, ficava, ficava lá. Lá, ficava até terminar o serviço. Mas morar não? Não, morar não. Mas eu não gosto. Eu sei que é que leva ela na cidade. É. Ah, tem uma filha que mora em Belo Horizonte, que é por tudo mais que eu vou lá. Uhum. Mas não vou não, minha filha, não vou. Por que que o senhor não sai daqui? Não, não sai, porque o meu cantinho que eu nasci e vivi aqui, né? Nasci e vivi aqui, eu vou sair agora. Uhum. Eu, pra mim, aqui me disfarça, né? Uhum. Tem um Bastião Dias. Ele tinha os filhos dele, estava estudando em São José, né? Estudando e trabalhando pra lá, né? Aí falou pra mulher, e estava ele e a mulher, né? Aqui, São Francisco. Aí ele falou assim, ela falou pra ele, Bastião, vamos embora pra São José? O filho está tudo para lá, vamos embora para lá. Não vou, eu não vou lá. Cidade para mim não serve, eu não gosto de cidade. Eu não gosto de movimento de cidade, não. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí foi indo, teimando. Eu fui obrigado a ir. Foi obrigado a ir, chegou lá, tchau. Despediu da vida. É. Seu Chico, e esse povo, antigamente só tinha os povos daqui que moravam aqui, né? É, tinha bastante visitado, que morava tudo por perto aqui, né? Tá. Pessoal antigo, tudo, bastante gente antiga que morava aqui, né? E que veio a primeira morada aqui no Santa Bárbara aqui. Uhum. É. Então, aí agora começou a chegar um monte de gente de fora. É, agora só gente de fora. O que o senhor acha desse povo de fora que tá chegando aí? Meu amigo... Eu acho que é para descansar a vida, eu trabalho numa firma, e água, tem água fartura, água de mina, né? Uhum. Então água, e água é santa, água é santa. Água cura, tem um carreteiro de leite, que eu capaz de eu conhecer, o Dante, viu falar o Dante? Não, não. Ele é o carreteiro de leite, que é o primeiro carreteiro de leite que veio de Santa Bárbara aqui. Então ele estava com problema, sofrendo, aí... Problema. Ele era o carreteiro e tinha um filho também trabalhando com ele. Mas o filho dele é ele que administrava. Aí ele ficou doente. Doente, pô, se tratou ali em São José, no médico, ele não adiantou nada. Foi no médico especialista de São Paulo, não adiantou nada. Puta merda. É. A vida vai acabar. Mas o médico desistiu. Não, você não tem o que fazer, né? Ele já tratou de todo tipo de remédio, tudo de curativo, não deu certo. É certo, morreu lá para a roça, né? Aí foi pegando água de uma mina, uma água de mina que tem ali para baixo ali, água do barranco do caminho, um morrão grande, água, mina ali no barranco do caminho, e água desce no caminho, e aí tem uma maninha que passa, atravessa a água, passa. Aí ele pegava, todo dia que ele vinha com o caminhão, pegava um garrafão grande de água, levava e começou a tomar essa água, e comer, fazer temperar a comida com essa água, né? Uhum. Então, o homem sarou. Eu acho que ele está vivo até hoje, né? Faz tempo. Primeiro carreteiro de leite, tá, sarou, a água curou ele. Uhum. A água é abençoada de ouro, né? É, a água é abençoada. Seu Chico, mas quando eu perguntei isso, eu queria saber se pro senhor mudou alguma coisa para melhor ou para pior. Os povos da cidade vêm morar aqui. Melhorou, né? Melhorou? Melhorou pra ganho. Pra ganho? Pra ganho. Foi bom pro trabalho, então? É. Pra ganho, dá. Ganha, qualquer uma criança tá ganhando um dinheirinho. Uhum. Qualquer uma criança ganha. Tem um moleque novo, tem moto, tem carro bom, tudo ganhado. Mão de obra de vez, né? Fica ali, você vai fazer um serviço pra mim, paga bem dinheiro. Uma moça, uma criança, vai fazer assim, vai limpar uma chacrinha para mim, vai limpar lá, tá ganhando dinheiro. Uhum. Então, ganha dinheiro. Porque hoje em dia, né, vivia da plantação na roça, né? De tudo plantava. Hoje em dia, né, vem de tudo de fora. Conforme eu falo para meus amigos, falo, é muito errado.
ter essa lei. Nem precisava plantar aqui na roça, precisava plantar. Deixava lá para o comércio, não tem jeito de fazer lavoura no comércio, na cidade. Uhum. E aqui nem planta, no lugar de nem comprar lá, trazer dedo lá, nem faz aqui para nós. Produz, Deus produz para nós aqui. Né? Tira de lá deles que trabalham na firma, que não tem jeito de trabalhar para plantação, uhum. Nós deixa preso lá e nem faz para nós aqui. E aí é fartura no Brasil, fartura, né? Não, não, é de lá, de lá. Tem muito que plantava, que tempo dos antigos, plantava. Plantava, tudo plantava, de café, tudo plantava, né? Uhum. Socava no pilão para de pó, tudo. Lá, tudo vem de fora. É fartura lá fora, é fartura, né? Vai no mercado, tá tupido o mercado de tudo quanto é coisa, né? De primeiro não, de primeiro armazenzinho. Armazém, ia lá no armazém, lá, comprava as coisas no armazém e era caro, era caro. E hoje em dia vai lá, está sortido lá. Uhum. Hoje em dia se eu compro, se eu não precisa fazer plantar mais nada, não planta mais nada, só couve na horta, plantação de horta, né? Não precisa, vem isso tudo de fora, né? É que nem o Bachãozinho, quando ele cantava moda de viola junto, olha aí, eu achei que coisa linda. E primeiro, coitado, arrumar a mulherada, capinar arroz, cortar arroz, bater arroz, abanar arroz, enxugar arroz. Hoje em dia, traz tudo prontinho, só para comer, uhum. Para cozinhar e comer. E a fartura, né? Fartura. Não é preparar um pacotinho de arroz que vem agora, é 5 quilos, né? 5 quilos, um pacotinho de arroz, 5 quilos. Esses 5 quilos de arroz que nem compra lá, para nós fazer esses 5 quilos de arroz, dá um trabalho. É para fazer a terra. Plantar, capinar, repassar, colher, enxugar, ebanar e levar na máquina para limpar na máquina, quiser limpar no pilão. No pilão, o senhor lembra o pilão do seu carro? Sim. É. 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 Então a mão de obra, que preço não fica. E lá vem vai de graça, né? É. É, ninguém planta mais nada. Ninguém faz lavoura mais. E não compensa mais mesmo, né? Não compensa. A mão de obra, você vai lá trabalhar lá, você conhece o que seja mais barato. 50 real, você trabalha lá, até 60 real, porque o valor do serviço de pedreiro é 120, né? Uhum. 120. Estão cobrando 120. E aqui é 60 real de mão de obra de capinar, fazer outro servicinho. Uhum. 50 real para comprar um pacote de arroz sobra, dá para comprar bastante coisa a mais, né? Uhum. Então, e para fazer 5 quilos de arroz, deixar tudo em posição de pôr na panela e cozinhar, quanto de obra não dá, né? Aí fica caro. Bom, lá tudo com máquina, né? Lá a plantação tudo com máquina, feijão, milho, arroz, tudo com máquina. Tudo por causa disso que é barato, né? Ô, seu Chico, e a sua saúde, como que tá? O senhor toma algum remédio, não? Graças a Deus, fui fazer a consulta. Tomei remédio, sim. Tomei, mas tem remédio por sangue, né? Para afinar o sangue, né? É. Só. Mas hoje você toma algum remédio? Não tomo. Não. Não toma nada? Parei nada. Nem de pressão, nada, diabetes, nada? Nada, né? Parabéns! Obrigado. Ah, que bom. Aqui eu falei, fui fazer consulta lá, coração tá beleza. Uhum. Eu aparei lá, o coração batendo aqui, olha lá. Batendo sim, né? Uhum. Coração. O pulso tá beleza. Só que a idade da gente vai indo, fracassando, né? Vai uhum. cansando, a vida cansa, tem canseira. Mas não, durmo bem, se alimento bem. É, durmo bem, se alimento bem. Às vezes demora dormir, demora bem dormir, passa quase a noite sem dormir. Mas pensando no trabalho da vida, pensando nas coisas que vai passando, pensando que vai passar. Uhum. Tudo a gente fica preocupado com aquilo ali, né? Ô, seu Chico, o senhor está com 88 anos e indo para 89, né? É. Como que o senhor acha que o senhor chegou com essa saúde, com essa idade? Porque não é todo mundo que chega desse jeito que o senhor está inteiro. O senhor está inteiro, né? Tá, graças a Deus. Qual né? que é o segredo? Aí, meu amigo, só que a gente tá meio esquecido, um pouquinho esquecido, né? Uhum. De a gente lembrar da musga, né? Uhum. Mas tem bastante musguinha, entendeu? Cantava junto. Nossa, aí, um dia nós fomos lá na festa, no casamento da filha do Chico Rosa, né? Uhum. Então ele veio. Conhece o Chico Rosa, lembra dele? Já ouvi falar. É, ele é benzedor. É. Ele gosta do modo de viola. Tempo do pai dele, né? Uhum. Do Antônio Rosa, o velho que curou a minha irmã, né?
Alubra a Deus, né? Ele já falou, não, quem cura é Deus. Eu passo o remédio e peço a Deus. Quem cura é Deus. Eu não tenho capacidade de curar, não. E nada tem mesmo, nem médico tem nada, nem capacidade, né? É Deus que cura mesmo. Mas vamos beber aquele remédio na fé de Deus, que é Deus que vai curar. Eu não tenho capacidade de curar, não, viu? Uhum. Então aí ele gostava de uma pinga também. Não, ele não bebia pinga, o Chico Rosa, por causa de fazer benzimento, atrapalhar o benzimento que fazia, né? Uhum. Então aí, até que água, ele curava com a água, ele pegava a água lá, água virgem lá da mina, uhum. Ele fazia o benzimento na água, sarava. Então o Rosa fazia isso e o filho também, a mesma coisa, né? Aquela água, e não podia se molhar, não. Beber aquela água temperada com benzimento, não podia se molhar. Se molhasse, aí... Ruinava. Eu voltava mais bem o problema ainda, né? Uhum. Então aí, o Torrelo sempre contava esse caso pra gente, né? Que ele, um dia, a mulher dele estava entregue de tudo, bem. Foi lá e o Antônio Rosa, ia ter o Antônio Rosa. Aí, seu Antônio, a mulher está ruim. Ele fez o pedido e viu como é que estava a mulher mesmo, né? Ô, rapaz, está ruim. Mas pode deixar que vai dar o remédio, vai sarar. Aí deu o remédio, disse que leva esse remédio, é a água benzida. Sem posição na água, só o benzimento ali, que ele fazia com o peditório e a valia, né? Aí ele pegou, levou o remédio para a mulher, chegou lá, aí não dei carne encarregada para ela comer, não, viu? Carne encarregada, carne de tatu, carne de paca, carne de pato. Isso é carregado? É encarregado. Uhum. Encarregado de humor, né? Uhum. Aí não dá, não, viu? Aí falei, não, dá carne encarregada para ela. Aí foi indo, ele estava a cavalo e para levar o remédio para a mulher, que estava ruim na cama, né? Chegou lá. Aí deu, eu falei, aqui, mulher, ele foi a cavalo, o tatu correu, eu falei, puta merda, eu vou pegar esse tatu? O Antônio Rosa falou que não vai dar carne encarregada, mas eu pego o cipó e amarro, vou levando arrastado. Chegou lá, mulher, aqui eu trouxe o remédio aqui, o Antônio Rosa disse que não é carne encarregada. Mas eu trouxe arrastado, eu matei o tatu e trouxe arrastado, viu? Ah. Aí, vamos lhe dar, agora você pode comer. É carregado que não pode, mas arrastado, né? Aí, lidou com o tatu, deu a carta para a mulher comer. Nossa, envenenou o corpo da mulher, nossa, ele ficou por morte. Aí, nossa, virgem. Aí ele foi lá, e voltou lá, então, seu Antônio do céu, deu aqui o remédio, mas aí, rapaz, minha mulher piorou. Você não deu uma carne encarregada para ela? Ah. Para comer? Não, seu Antônio, eu matei o tatu, levei arrastado. Se eu pudesse, não é para carregar. Aí matei arrastado, trouxe arrastado. Sou burro de carga. Você mata sua mulher, rapaz. E é encarregar da carne, não é por levar arrastado. Não. Deixa eu ficar bravo com ele. Ele contou para mim esse caos, uhum. Contou esse caos para mim. Tá certo. Faz muitos anos. Nossa, vida, meu. Legal. Ô, seu Chico, e aquela moda de 200 anos? É? O senhor não vai tocar porque o seu viola tá ruim, né? É, o violão tá mais ou menos. Não tá dá para o senhor tocar no violão? Sai bem, sem a dupla para cantar bonito. Mas eu queria só a letra. É? O senhor não então, consegue... Então, né, vamos lá, né, falar vamos a letra. Vamos lá? Só falar a letra? Vamos. Então tá bom. Senhor, que estamos aqui, até o cavalo escutando, essa moda eu inventei, pra nós dois sair cantando. Quem vem cantar essa moda vai dizer que eu tô sonhando. No mundo, como é que vai daqui a 200 anos? Daqui a 200 anos.
vai ser plantado de prata 20 centavos. Dá dinheiro nem pacotado, pede uva, não dá uva, sai o vinho engarrapado. A vaca não dá mais leite, o queijo está embrulhado. Daqui a 200 anos, o que eu falo é garantido. Galinha, polvo frito, feijão já nasce cozido. Quem de terra dá pros aros, se eu vá ser divino. Peudo pra mulher, teste saia no marido. Daqui a 200 anos, veja só como é que é. Os homens levantam cedo, já faz fogo e faz café. Campo tanque, lava roupa, faz tricô e faz crochê. Faz almoço e põe na mesa, depois vai lavar outra é. 80 dias por mês, ainda apanha da mulher. Daqui a 200 anos, veja só como é que é. Nos homens não nasce barba é na mulher. Vai ter uma grande guerra, nessa guerra vai mulher. Quando chegar esse tempo, já morri, se Deus quiser. Essa moda... Ronaldo, o tempo do Crele. Então o Crele pegou o violão e trouxe pra mim. Tudo temperado, esquisito. Ó. No meio de que povão, né, conversando, como é que eu vou acertar o violão? E fazia tempo que não pegava violão mais, não fazia tempo. Aí ele pegava, não, guarda, para lá, tira para lá, criança. Aí ia dois rapazes e uma moça. Dois rapazes novos e a moça, uma loura bonita, ela tinha ela. Aí fazia, canta para mim, canta. Não vou cantar, não vou cantar. Sem dupla. Canta sozinho, tem gasto, e sem viola também, não tem gasto. Não, faz favor, cante pra mim. Faz uma letra pra mim. Cante, não vou cantar. Não, faz favor, tô pedindo favor. Então vou falar a letra. Falei, gostou tanto. Daquele aquele que é o cunhado do Antônio Bastião, que ele já morreu, ele, né? É. Aqui, rapaz, a moça abraçou você. Não mordeu você, não? Não, mordeu, não mordeu. Tanto que ela gostou da murga. Do tempinho que o senhor cantava para mutirão, não lembra nem o versinho? Mutirão? Versinho de mutirão, o senhor lembra? Não, versinho de mutirão, não lembro mais, né? Ô, seu Chico, faz quantos anos que o senhor fez essa dos 200 anos? Não, essa aí, meu amigo, não foi eu que fiz. Ah, foi, não? Não, um violeiro que está na rádio Paraisópolis, que cantou, né, e prendi ela. É boa ela, né? É boa. É. Tem uma murga também. A moda do Getúlio Vargas, lembra? Getúlio Vargas eu lembro. Eu lembro? A moda não. Mas eu lembro do Getúlio, né? Sim, sim. Eu vou falar ela. Tô vendo que alegria que me cobriu de orgulho. Eu sou o rojão que subia na chegada do Getúlio. Tinha gente na cidade, igualzinho o Pedro Gulho. Veja a força federal, pra ninguém fazer barulho. Quando Getúlio chegou, tudo ficaram excelente. Um falava para o outro, esse é o nosso presidente. É o nosso pai do Brasil, homem de alta patente. Também dia razão, respondi perfeitamente. Quando Getúlio foi embora, só vendo que tirania. O operário trabalhava, nem pão ele não comia. Com a volta do Getúlio, meu, essa família. Hoje até o Zelinho tem muita regalia. Esses homens aposentados não precisam imaginar.
carrega a vida forgada, ele pode passear. Nem que fique ruim do bolso, não precisa reclamar. Pra que vive na segurança no decreto federal? Se hoje tudo varga, trabalho pros operários. Ele que resolveu o negócio do salário. Arruma um sindicato para o bem do funcionário. Ele é um homem inteligente e disse nosso doutor Mar. Doce ficou amarga, peça rica companhia. Tem que pagar o salário e a aposentadoria. Também tem a nossa pera, cada um de 15 dias. É o decreto do Getúlio, que outro tempo não havia.